YouTube, tudo bem com vocês? Meu nome é Arenara. E o meu é Luiz Mari. Sejam muito bem-vindos ao canal Ambientalistas Mirins. E hoje nós vamos ensinar para vocês como fazer um tirador de açaí artesanal, simples e rápido. Veja agora no passo a passo como nós iremos fazer ele. Olha, gente, hoje nós vamos ensinar para vocês como fazer um tirador de açaí simples. Para fazer ele, nós precisamos de um facão de 32 centímetros, de um vergalhão de 34 centímetros, de uma foice velha, e isso aqui também é da foice, é o cabo onde coloco o negócio, o pau. E aí nós temos esse outro vergalhão de 9 centímetros, e nós temos esses três de 6 centímetros, e esse de 7 centímetros. E agora nós vamos soldar. Agora, gente, o meu irmão ele vai mostrar para vocês o colhedor de açaí. Olha, gente, é assim que ficou o colhedor de açaí. Olha, vocês têm que prestar atenção para vocês, quando forem soldarem, não soldarem esses dois aqui, só soldar esse daqui. Porque quando for cortar, for encaixar o caixa aqui, aí se tiver soldado não tem como encaixar. E aí nós vamos mostrar agora na prática como tirar um cacho de açaí. Agora vocês vão ver o meu irmão tirando um cacho de açaí. Olha, gente, eu já fiz o corte aqui e o corte aqui. Agora eu vou fazer a retirada do cacho. Gente, é importante vocês fazerem essa solda aqui com 4,5 centímetros para o cacho não cair quando for tirar. Maria, agora retirei o cacho. Então, gente, por hoje foi só. Eu espero que vocês tenham gostado. Nós queremos que vocês deixem seu like e compartilhem esse vídeo com todos. Porque, afinal, nós vamos estar ajudando vocês a crescer na sua propriedade. E nós queremos que vocês também ajudem nós a crescermos o nosso canal. Pois, afinal, como diz o ditado, uma mão lava a outra.